tia queria que tu cantasse uma coisinha hoje. Já tá muito difícil. Uma coisinha bem fácil de a gente estar sempre começando, pode ser? Ah, então eu vou cantar uma musiquinha que eu cantava nesses locais. Que era mais ou menos assim, ó. Vamos beber para comemorar a volta da colorinha.